I'm the mighty Zeus for crying out loud. Cancele isso. That's not good. Sem problemas. Minions have spawned. Hello there. Honored to meet you. Woohoo! O primeiro já foi. Your left tower is under attack. É uma pena. Ei, busca! Retreat! Mataram um aliado. Your left tower is under Athena said this thing should keep us safe. Who's got two thumbs and the best lightning bolts in the business? This guy! Bow before me, puny god. Okay. Tome cuidado! Um inimigo foi morto.
enemy missing right. Let the heavens race. Concluído. Thanks. Que satisfação! Já volto. Let's take it for a spin. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo. Tome cuidado! Enemy missing right. Be careful, middle. Eita, mataram você. É uma pena. Um inimigo foi morto. Sem mana. Pegue esse bônus da selva. Your right tower is under attack. Be right back. Your middle tower is under attack. Athena said this thing should keep us safe. You
Continue assim. Mataram um inimigo. Que satisfação! Ok. Ok. Atacar a Erinha Dourada! Fiddlestank! Ok. Que satisfação! On my way. Um inimigo foi morto. Um aliado já era. Your right tower has been destroyed. Your middle tower is under attack. Enemy missing, right? The god of God feels no pain. Um aliado foi morto. Let's take it for a spin. That's not good. Thanks. Enemy missing. Tower.
attack left lane. On my way! Você matou um inimigo. Oops. Your middle tower. Onda de matança. Você foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. The Master of Olympus. Attack the Gold Fury. Alguém do seu time morreu. Muito bem, menos um inimigo. Mataram um aliado. Um aliado já era. Dois na sequência. How dare you? Your left tower is under attack. Your left tower has been destroyed. É uma pena. O inimigo foi morto. Think they can hurt me? Wait till I catch up with them. Let's take it for a spin. Defend right lane. Your right tower is under attack. Enemy missing. Tome cuidado no meio! Ah.
Concluído. Mataram um inimigo. Ok, thanks. Ok. Oi. Attack fire, giant. Atacar o gigante de fogo! Persiga o inimigo! Um aliado foi morto. O inimigo já era. Buscar rota direita! Mataram um aliado. Turn and fight. In the Alguém do seu time morreu. Ok. Your right tower is under attack. Your middle tower is under attack.
com a festa. Attack left lane! Gank left lane! Mataram um inimigo. Atacaram o gigante de fogo! Atacaram o gigante de fogo! Technical Fury! Atacaram o gigante de fogo! Attack, Fire Giant! Um inimigo foi morto. Okay, they're almost as good as me. Ataque a torre direita! Your team has destroyed a right enemy tower. Onda de matança. Um aliado foi morto. Ok. Oi. Do inimigo que cruzou seu caminho. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Be right back. Tome cuidado. Mataram um aliado. Onda de matança. Vejo sua força fluir. Oi. E
Que satisfação! Got two thumbs and the best lightning bolts in the business, this guy! Atacaram o gigante de fogo! Careful. Um inimigo já era. Um aliado já era. Mataram um inimigo. Segunda eliminação. Liberty! Massacre. Spirits receive it. Sequência interrompida. Onda de matança. Senhoras e senhores, uma matança de deuses. Attack, Fire Giant! Atacar o gigante de fogo! Atacar o gigante de fogo! Um inimigo foi morto. Mataram um aliado. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Destroyed a middle enemy phoenix. Thank you.
refreshments. Be careful. They won't be complacent. Onda de matança. Um aliado foi morto. Muito bem, menos um inimigo. Ataquem, pequeninas! Onda de matança. Always next time. Eliminação dupla. Attack the Titan! Que satisfação! Never. Um inimigo foi morto. Massacrou as divindades todas. Uhul. What a battle that was! That was remarkable! Como titãs da natureza! Hmm.